Mais de 1000 pessoas no município do Quilambéquias, bairro da Lixeira, beneficiaram hoje de cestas básicas, assistência com serviços gratuitos de saúde e beleza. O gesto solidário teve pela frente a Igreja Universal do Reino de Deus e aconteceu em simultâneo, segundo a organização, em todo o território nacional. Foram atendidas cerca de 20 mil pessoas. Consagra as minhas mãos. Foi com sorrisos, dança e muita música que a Igreja Universal do Reino de Deus foi recebida no Distrito Urbano do Nova Vida, município do Quilambéquias, bairro da Lixeira. O projeto Setembro Sem Fome beneficiou mais de 1000 moradores com alguns produtos da cesta básica. Vai dar pelo menos uma semana. Para mim comer uma semana, muito obrigada, Deus que os abençoe. Agradecer a Deus em primeira coisa, primeira vista, né? E dizer que continuem mais, continuem a louvar, receber, porque muita gente necessita, como eu também necessito. Além dos referidos produtos, os moradores beneficiaram também de tratamento de beleza, manicure e algumas consultas médicas gratuitas. O comunicado que nós recebemos no bairro é para nos darem comida, a meia cesta básica. E agora chegamos, também encontramos a boa coisa e tem as consultas grátis. Meu filho também sente-se muita tosse. Então, quando eu escutei que a Igreja Universal vai estar aqui presente, e a oportunidade que eu aproveitei de estar aqui para fazer a consulta. Mas pelo menos estou bem, estou a me cortar o cabelo, a me fazer barba, estou melhor. Nós estamos aqui para trazer o alimento espiritual, mas também aquilo que é físico, o que o Senhor Jesus orientou para cada um de nós. O líder da Igreja Universal, Alberto Segunda, garantiu que o projeto Setembro Sem Fome é de âmbito nacional e que prevê beneficiar mais de 20 mil famílias. Hoje o que está acontecendo aqui está acontecendo em todo o território nacional, de Cabinda ao Cunene, e aqui propriamente em Luanda nós escolhemos 5 pontos críticos aonde então estamos a distribuir essas cestas básicas que visa atender mais de 10 mil famílias, que é o conforto na alma, é o conforto no espírito, e acreditamos que essas pessoas vão sair daqui com Jesus dentro de si. Para o coordenador da Comissão dos Moradores, a iniciativa é de louvar e apelou para a continuidade do projeto. Uma vez que a igreja vem com o objetivo de apoiar o nosso munícipe, então não olhamos para trás. Achamos melhor alavancar com o projeto. Por esta razão estamos aqui dia de hoje. Mas tudo está a correr bem, sem nenhum problema. É motivo de agradecer à igreja, que não pode parar por aqui, que vai mais além em outros bairros, para que todos nós sejamos filhos do mesmo pai e de uma só mãe.